¡Ahora, madre! ¡Hasta mañeco! ¡Hasta mañeño! ¡Hasta mañeño! ¡Ah, madre de criatura! ¡Está mãe de gente! ¡Está mãe de bicho, né? ¡Está mãe de gente! ¡É meu filho, tá, gente! Yes. Por que ele gosta de unhar o cabelo? Eu não sei. Ah, bichinho. Chiquito! Cadê o seu cobertorzinho? Cadê? Cadê o seu cobertorzinho? Tá louco, rapaz? Você tá louco, rapaz? Você tá louco? Esse cachorro é perigoso, sabia? Por quê? Lá em cima. É muito perigoso, sabia? É muito perigoso. Perigoso cair embaixo do pé. Tadinho. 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 Ele não pode nem com o peso dele. Ele cai com o soprão. Como é que é, mano? O sopro derruba ele? Quer dormir? Você quer dormir?
Oi, tadinho. Oh, meu Deus, mas que amorzinho. Você tá tão soninho, tá? Tá tão soninho. Ai, meu Deus. Ai, que coisa mais linda. Vai ficar mais linda. Ai, mas que amorzinho. Que amorzinho. Tá todo sujinho. Tá todo suadinho. Tem que tomar um banhinho. Tem vergonha. Que bebê, vem. Ah, que foi? Tadinho. Vem, tadinho. Tadinho.